tropa, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal, mano. E hoje a gente tá aqui, aqui na tier list, né? A tier list aqui braba. E bom, mano, a gente tá fazendo uma tier list de melhores times do mundo. Tipo assim, não é melhores, mas meio que fez uma tier list de melhores e os piores times do mundo. Bom, a gente meio que fez um rank aqui, mano, tá ligado? Um rank. E, cara, o cara que fez essa tier list foi o Andoi Pietro. Ele tem um Twitter dele aqui. Aqui, mano, se vocês quiserem seguir lá ele, é só... Aqui, ó, tá aqui, ó. Só pausar o vídeo e ver aqui, mano. Se quiserem seguir lá no Twitter, né? Você tem Twitter. E, bom, cara, eu mandei algumas... Cara, mano, sério. Esse site aqui, ele é muito bugado. Eu tinha colocado time brabo, mas aí ficou hora do brabo. Ah, tô preguiça de mudar. Mas, ó, temos timaço. Que isso, mano? Ah, tá, mano. Meu Deus, cara, que susto, mano. É que aqui em cima, aqui lá em cima tava aparecendo aqui um anúncio. Eu pensei que fosse anúncio inapropriado. Aí, moleque, nossa, mano, que susto, mas era só um anúncio lá de jogo ali. Mas é isso, mano. Então, aqui temos, timaço. Não sei porque o bagulho tá falando que tá escrito errado, mas... Tá bom, não sei. Meu Deus, cara, o que o River Plate tá fazendo aqui, mano? Calma aí, deixa eu tirar ele daqui. Vou colocar ele aqui, ó. É time bom. Por que timaço? Aqui, ó. Calma aí. O Márcio também não tava aqui. Eu acho que não tava aqui, não. Mas, eu acho que ele tava. Mas eu vou mudar ele aqui, porque eu acho que ele não é tão timaço assim, não, né, velho? Tô zoando. Ele é um timaço, vai. Ele é um timaço, mas, pô... Eu acho que eu vou colocar ele no brabo, né? Porque hoje em dia ele tá mó ruim, né? Tá. Agora, vamos vir aqui embaixo. E agora vamos começar a nossa tier list. Lembrando, galera, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. E é isso, mano. Vai, eu vou começar pelo primeiro time aqui, que é o Newcastle. Cara, o Newcastle... Não sei, cara, nem tanto, tá ligado? Nem tanto assim. Cara, é mesmo, cara, esqueci de... Meu Deus, cara, eu tô... Até me esqueci de falar os ranks, o nome dos ranks aqui, ó. Temos o timaço. Temos... Isso aqui, velho. O que é isso, mano? Meu Deus. Tá, mano, voltamos aqui. Deu umas bugadas, esse bagulho aqui é cheio de bug, né, velho? Então, ó, estamos aqui. Timaço. Time brabo. E hora... É hora boa. Mano, sério. Véi, por que tá... Ah, mano, ignora isso. Finge que é timaço, cara. Esse bagulho tá... É hora, negócio de tempo, sei lá, velho. O bagulho tá todo bugado, esse site aqui. Até, ó, timaço. Time brabo. Time bom. Time bonzinho, né? Bonzinho ali. Nem tanto. Time ruim. Tá tempo ruim, mano. Meu Deus do céu, cara. Esse site aqui tá cheio de bug. Temos também time ruim. Mas, ó, gente, ignora isso aí, mano. O site tá bugado, ele tá escrito tempo horrível. E agora, time que não sabe jogar, aquele time horrível. E, cara, eu acho que eu vou colocar o Newcastle. Nem tanto, vai. Vou colocar no nem tanto assim, vai. Newcastle, eu acho que é um time que nem tanto, não tem tanta coisa assim. Tá, o próximo time é o Leicester, né? Cara, é muito difícil, não sei se é Leicester... É Leicester. Vou chamar Leicester, porque eu sei o nome, mas não sei falar ele direito. Cara, é bom. Sei, cara. Eu vou colocar nem tanto também. Falar nem tanto. O Leicester, ele é nem tanto assim, não. Inter de Milão, cara, vou ter que colocar. Meu Deus do céu, cara, o que eu fiz aqui? Meu, o bagulho tá dando bug, meu Deus do céu. Tá dando bug aqui. Vai. Tá assim? Tá, não mudou nada, não, vai. Cara, nossa, o Milan, Inter de Milão. Cara, o Milan tem que colocar ele em timaço. 7 Champions League. Pô, o bagulho o time é bom. Tem um monte de... Eu acho que é o maior campeão da... Não, acho que eu sou o segundo maior campeão do campeonato italiano. Mas é isso, vai. Agora o Roma. Cara, o Roma... Colocar ele aqui no nem tanto também. Nem tanto, se o Roma é Roma, né, mano? Não tem nada não. Tá. PSG, Paris Saint-Germain. Cara,
Eles são bonzinhos, vai. O negócio que não tem Champions League, pô. Tem nada assim. Cara, não, vou baixar ele. Vou colocar nem tanto assim. Pô, mas os caras têm cheio de dinheiro, maior campeão francês. Mas, cara, sei lá, mano, já tomaram vários goleados aí na Champions League. Agora o Lyonnais. Cara, o Lyonnais eu acho que é nem tanto também não, velho. Acho que eles são bem nem tanto, assim. São bem nem tanto. Vou colocar aqui, ó. Agora, o Red Bull Leipzig. Cara, eu acho que também nem tanto assim não, hein, velho. Nem tanto. Não, vou colocar em time ruim, hein, velho. Não, vou colocar nem tanto também, pô, porque eles atuais campeões aí da Copa, alemã. É isso, né? Não sei nem o que eu tô querendo falar. Cara, eu esqueci o nome, meu Deus, cara. Eu esqueci o nome desse time aqui. Esqueci, mano. É o Real Sociedade. É o Real Sociedade. Meu Deus, cara, eu nem sei. Acho que é Real Sociedade. Cara, pra falar a verdade, são um time bem, né, bem ruimzinho, hein, velho. Não sei, mano. Nunca fizeram tanta coisa assim, não. Obrigado. Bayern de Munique, cara. Bayern de Munique. Cara. Calma aí, mano. Deixa eu ver se tá tudo certinho. Tá tudo certinho. Deixa eu ver. Calma aí. Tá, mano. Cara, eu dei um pressentimento aqui que eu tinha mexido em alguma coisa. Mas tá bom, ó. Bayern de Munique, cara. Bayern de Munique vai, né? Meu Deus, cara. Vem pra cá. Bayern de Munique, cara, vai ter que ser anti-massa, hein, velho. Vai ter que ser. Maior campeão maior campeão aí da Bundesliga, da Copa Alemã. Tem 6 Champions League? É 6 Champions League que ele tem, mano? Não sei, é 6 ou 5, mano. Sei lá, mano, não sei. Eu acho que eles devem ter 6 ou 5 Champions League aí. Pô, os caras são bons, né? Timaço. Mano, esse time aqui, velho, eu não conheço. Mas, pô, pelo escudo, pelo nome, cara, isso aqui deve ser time ruim, hein? Time bem ruinzinho, cara, na moral. Valência, cara, Valência. Nossa, cara, Valência, cara. Vou colocar ele aqui, né? Time ruim. Pô, o Valência nunca fez nada, pô. O escudo deles é muito sem nexo. Tipo um morcego em cima e bagulho embaixo ali, mano. Nossa, muito zoado. Cara, tô ligado que esse time aqui é da Romênia. Mas, cara, eu esqueci o nome deles. Com toda sinceridade, eu esqueci o nome deles. Mas, cara, nossa, eu acho que eles nunca fizeram tanta coisa assim, não, mano. Time da Romênia. Calma aí, mano. Tô colocando coisa aqui. Pô, cara, time da Romênia. Não sei. Vou colocar em time ruim. Eles já ganharam uma Champions League. Vou colocar. Pô, nunca mais. Quase nem ver eles ganhando tanta coisa assim. Mas é isso. Tá. Eu tô ligado que nesse time aqui tem um nome de negócio aí de cristal, sei lá o quê. Mas, cara, na moral, esse time aqui é bem ruim. Eu acho bem ruim, velho. Cara, eu esqueci de país que ele é, mas, cara, eu conheço ele, velho. Já vi esse time em algum lugar. Cara, esse time aqui eu acho que ele é da Suíça, cara. Eu tô ligado que eu acho que esse time aqui é da Suíça, mano. Não sei. Eu esqueci o nome dele, mas, cara, deve ter um nome aqui. Deve estar um nome, cara. Não dá nem pra ver, velho. Eu tô com meu dedo na frente. É o K. Deixa eu ver, mano. Tá bem pequeno. O Cadiz FC. Cadiz FC. Não sei lá, velho. Esse time aqui parece. Nossa, parece ser bem ruimzinho, velho. Esse time é bem ruimzinho, cara. Nunca vi ele fazer nada. Nossa, esse aqui, meu amigo do céu. Esse aqui eu vou nem falar, não. Vou dar nem comentários. Tá, Real Racing Clube. Meu Deus do céu, cara. Os caras são um zoadeira mesmo, hein, cara. Barcelona, cara. Mano do céu, Barcelona, cara. Pô, velho, eu não vou esculachar, velho. Vai, timaço, vai. Timaço. Tá, vou colocar aqui, ó. Tá, calma aí. Poxa, mano, o que o monstro está fazendo aqui? Vou colocar aqui, ó. Bom. Ok, calma aí. Cadê? Deixa eu ver se não coloquei nada errado aqui. Tá.
Agora o Atlético de Bilbao. Cara, o Atlético de Bilbao, sei lá. São nem tanto assim também, cara. São nem tanto. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara, eu subi. O Atlético de Bilbao, cadê? Deixa eu ver. Ah, tá aqui. Tá. O West Ham. Cara, o West Ham também. É o time, cara. Eu vou colocar no time ruim, vai. Não são muito bons assim, não. Tá. Bom, galera, essa aqui foi minha tier list. Espero que vocês tenham gostado aqui, mano. O que vocês acharam que minha tier list? Foi uma tier list justa? Será? Não sei, mano. Mas é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Né? Então, né? Espero que vocês tenham gostado aqui dessa minha tier list. Então, valeu, falou. E fui, né, tropa?